E aí galera, beleza? Como é que estão vocês? Tudo bem? Galera, airdrop, show de bola da Pixelverse. Então, vou ensinar você a participar e é claro, você vai ganhar esses tokens aí de graça e vai poder vender a qualquer hora e tá lucrando, beleza? Então já deixa o like, se inscreva no canal. Esse airdrop aqui é desse jogo Pixelverse, o jogo legal, construção aqui do site também tá da hora. Tá ligado aquele jogo como se fosse Minecraft, acho que é assim que se fala, desses quadradinhozinho. Então, esse aqui é o jogo. Lembrando que tem a rede social deles aqui, vou estar seguindo logo, certo? Que eu vou estar participando do airdrop. E o airdrop é bem fácil, muito simples. Ah, mas antes de tudo, se você quiser receber os melhores airdrops, certo? Quer receber os melhores airdrops pra estar ganhando muito, porque ano passado foi em torno de 1,5 bilhões de dólares lançado no mercado em airdrop. Esse ano, a expectativa é de 4 bilhões de dólares lançado em airdrops, certo? Tokens de graça. Quer participar desses airdrops? Quer faturar muito? Então, ó, link aqui nos comentários. A galera da comunidade tá ganhando aqui, ó, 30 a 50 mil, isso mesmo, por ano, só em airdrop. 30 a 50 mil por ano só em airdrop. Ano passado a galera faturou 30 mil. Ó, que ano passado foi ano de baixo, o Bitcoin tava embaixo. Então, galera, entra nesse grupo aqui que você vai ser instruído por esse brother aí que vai te dar os melhores airdrops para você participar. Galera, indo aqui, ó, vai ser uma poolzinha muito recheada de 50 mil dólares. Você vai receber em USDT, beleza? Então, isso aqui já é show de bola. Vendo aqui, nós temos as classificações. As classificações estão aqui, certo? Então, para você ser legível, você vai ter que fazer as micro tarefas. Essas são as micro tarefas. Seguir no Twitter, seguir no Telegram, seguir aqui no Twitter. De novo, nós temos aqui seguir no Telegram e seguir nessa comunidade aqui, ó. Como é que chama? Tá vendo aqui? Essa comunidade aqui vai lançar uma launch, certo? Vai lançar uma launch, vai ser uma pré-venda desse token da Pixelverse, que é essa do jogo. Então vai ter lá, essa aqui vai ser uma launch, vai fazer o cadastro lá na launch. E se você quiser participar, participe. Lembrando que esse vídeo não é recomendação de investimento, beleza? Lembrando outra coisa também, tokens de jogos, certo? Desvaloriza muito rápido, dependendo da comunidade. Mas não invista, receba o airdrop e cai fora, beleza? Então isso aí é melhor. Nós temos aqui outras tarefas, tal, visitar a página, retweet e tal, não sei o que. Então vai fazendo as tarefas aí, certo? Que você vai estar ganhando esses tokens, beleza? Vai estar concorrendo a ganhar. Nós temos aqui referência, beleza? 25 pontos por referência. Acumula os pontos certinho, pá, e espera. Quando for lançado, você vai receber na sua carteira, tá bom? Então vai receber aqui pela plataforma Galaxy, certo? Automaticamente verifique, certo? Nas redes sociais, quando for lançado aquele processo todo, tá bom? Então, é só isso aí que eu tenho que mostrar. O link, todos os links, fantoche nos comentários, certo? Não vou botar na descrição, vou botar nos comentários, porque o YouTube pode bloquear esse vídeo, é uma palhaçada da porra. Então, galera, é isso aí que eu tenho que mostrar pra vocês, beleza? Pixelverse vai lançar, é um jogo bem legal, e espero que vocês façam o airdrop. Ah, lembrando, grupo dos melhores airdrops desse ano, certo? É um grupo, é um plano anual, vai estar aqui, ó, nos comentários, primeiro linkzão destacado para você ganhar muito dinheiro, beleza? Tamo junto, é só o começo e valeu!